Oi pessoal, tudo bem? Estou aqui com o Felipe Zappa, do canal Felipe Zappa. É isso aí. E agora desafiei ele a fazer uma slime aqui comigo. Eu só vou falar pra ele os ingredientes e ele vai fazer sozinho, hein? Temos bórax, cola de PVA branca, hidratante corporal, maisena, espuma de barbear é opcional, bolinha de isopor também é opcional, glitter e tinta que você quiser fazer na sua slime pra incrementar um pouco mais os detalhes. Shampoo transparente e óleo de bebê. No caso, pode usar uma cola só. Só que como um pô, essa aqui é extra adesiva, ela fica muito forte. Então eu misturo as duas. Então pode pôr aí a quantidade que você quiser. Coloque mais quantidade dessa do que dessa. Vai arrancando a tampa já, né? Ah, eu tenho vontade de mexer. Que nem cozinha. Pode pôr mais. Ah, mais. Mais. Tá bom. É cola de PVA, gente. Cola escolar. É que uma é extra adesiva. Então essa aqui gosto... é tipo o dobro? É. Pra ficar mais clique. Tá bom. Dá uma mexidinha com a colher. Receita de bolo. Parece, tem uma hora que parece massa de bolo. Olha, olha que legal, gente. É só pra dar uma misturada entre as Não, e eu tô admirada aqui já só com a cola, né? Não tem nada, é uma cola. Agora, hidratante corporal. Ó, não é pra pegar da mãe escondido pra fazer, né? Tem que avisar, né? Mas no caso já tá vencido, eu tô usando. Ah, pode usar vencido então. Pode, pode. É que ela dá uma... Era meu essa aí? Peguei da minha avó. Mas tá cheiroso. Tá bom. Tá mesmo, tá cheirando até aí, né? Você vê? É opcional colocar espuma de barbear. Pode colocar se você quiser. Que não, ela vamos fique... pôr. Aqui a gente vai pôr tudo. Ela tá um pouco acabando. Ó. Deixa eu te dar uma... Não sei se ela vai. Olha aqui. Ou já acabou. Mas peraí. Só pra não falar que a gente não usou. Aí pronto. Já foi. Será a espuma já de barbear. Acabou, né? Mas assim, é opcional. Por que que eu coloco? Porque quanto mais espuma você colocar, mais fluffy ela vai ficar. Ah, legal. Que é uma consistência mais macia, tipo uma nuvenzinha assim. O que mais? Shampoo transparente. Oxi. É uma moedinha de R$1, um pouquinho mais assim. Tá. Tá bom. É. Tá saindo bem, viu? Obrigado. Agora, óleo de bebê. É umas 4 gotinhas. Bem assim. É. Aí, tá bom. Tá, gente, quatro eu tô viradas, de mexer né? aqui. E agora, o amido de milho. O amido de milho é pra deixar a sua slime mais butter, que ela é mais opaca, mate. Então, quanto mais você usar, mais matificável vai ficar. Foi? Foi, tá bom. Então, tá bom. Guarda esse aqui pro bolo à tarde. Ó, igual a vó fazendo bolo embaixo do braço, ó. Né? Essa tinta aqui, ai, a gente põe só um pouquinho. Aí. Aí. Agora você pode até mostrar que a cor fica linda. Olha aqui, gente. Olha que bacana. Sempre quis fazer isso aqui, ó. Eu vejo você num vídeo e falei, nossa, olha como eu sou chique. Fala, só fazendo Danone. Isso aqui. Vamos pro próximo passo. Ó, o Felipe, ele quis fazer uma slime lisa. Então ele não vai colocar... Ai, eu já peguei já pra mexer. Não. Ó, eu não aguento. É que tem glitter, que é opcional, tá, gente? Aqui tem o bórax, que é 250 ml de água morninha. Bórax. Pra que serve o bórax? Que todo mundo pergunta, né? O bórax, ele é um componente químico. Ele, na verdade, é pra limpeza de mofo dentro de casa. O pessoal coloca no spray em travesseiro, acho que em guarda-roupa. E aí, a gringa lá achou que, sei lá como que eles descobriram que funcionava com isso. E agora você mistura com a água e ela forma a slime na cola. E se você não tiver em casa bórax, dá pra fazer com bicarbonato de sódio, que é uma colherzinha, e água boricada. Agora você vai de pouquinho... Essa é a... Nossa, essa é muito tensa. Essa é a pior. É. Tá. Vamos de pouquinho em pouquinho. Aí. Aí isso. Dá uma mexidinha. Agora você pode mexer. Oh, já tá ficando. É um pouco. Se mandasse isso aqui na batedeira? Não, né? Tem gente que faz. Ah, é? Dá certo? Quem tem lojinha de slime faz na batedeira já uma gigante. Daí já pega a base. Sei, sei. Só pra colocar. Já fez um vídeo assim ou não? Com a batedeira? É. Nunca fiz. Ó, uma ideia, hein? Põe a mão na massa. Vai massageando ela. Ah. Tá grudando na mão? Tá, né? Pouquinho. Enquanto gruda na mão, vai pondo mais borax. Borax. Gente, eu falo errado. Dá umas esticadinhas assim, bem suavemente. Olha, gente, faz chiclete. É mesmo, só falta uma essência. Acho que você fazia macarrão pra vender. Você viu? Mãe. Sensacional. Se colocar uma essência de tutti-frutti, fica bem melhor, né? Mas aí tem que tomar cuidado com crianças. Mas já dá pra comer, né? Não. A quem nunca comeu cola, né? É verdade. Eu nunca. Nem eu. E eu concordei. Verdade, né? Não, eu nunca. É verdade. Não. Vamos pôr um pouquinho mais de maisena. A maisena assim dá uma engrossada? Ela vai ficar mais mate. Vai tirar um pouco. Ah, tá. Ué, agora parece uma pizza aqui, hein? Agora é um pão, filho. Ó. Um pão. Agora você vai fazendo assim, ó. Até ela... Olha, aqui, gente, ó.
Então bora. Opa, caiu um pouquinho aqui no cenário. Eu também espirrei minha aqui. É, mas faz parte, é a fábrica de slime é assim, gente. Tem que ter mão. Nossa, olha que tá isso aqui, gente. Ela tá ficando mate, né? Tá. Você tá percebendo. Nossa, é verdade. Eu gosto mais assim. Deixa eu dar uma pincelada aqui. Realizou seu sonho, querido. Nossa senhora, demais, é bom. A melhor parte é mostrar. Olha aqui, pessoal. Gostou? Não, ela tá bem gostosa. Ela tá bem butter. Ó. Butter slime. Agora é só jogar no forno e tá tudo certo, né? Assim? É. Não, Felipe, essa é devagarzinho, delicadinho. Ah, tá. Desculpa. Deixa eu alisar o trem aqui. De novo. A gente faz assim, né? Porque daí a terapia da slime é... Ah. A gente vira. Olha isso aqui, gente, ó. Olha que delícia, ó. Sensacional. Se ela ficar muito quebradiça, você tem que colocar hidratante corporal. Espirra um pouquinho e massageia. Se ela fica muito moleguenta, é o bórax. Então a gente faz como se... É uma manutenção, né? A gente tem que ver o ponto. Tem gente que perde a paciência, às vezes dá errado. Gente, várias vezes minhas slimes deram errado. E eu comecei tudo de novo. Quantas vezes eu joguei fora? Ficou brava, hein? Um dia perdi tudo. A produção... revelando os meus segredos. Bom, pessoal, então agora o Felipe realizou o seu sonho de vida, que foi fazer uma slime. Ele fez essa aqui, Danone, o Tutti Frutti. Demais. A gente coloca nome, é super normal. Se inscrevam no canal dele, conheçam por lá. Fala um pouquinho o que você faz. Eu entrevisto cantores, eu vou pra Disney também. Tem uma série que chama Zapa na Disney, Mickey que é bem legal. É, tá bem legal, tá lá no meu canal, youtube.com/FelipeZapa. Tá na descrição do vídeo. Tá, né? Eu coloco você na descrição. Se inscreva aí no canal, se inscreva no canal do Felipe. Deem like aqui nesse vídeo. Vocês já estão enjoados de me fazendo slime, né? Dessa vez eu chamei alguém pra fazer. Uma nota pra mim que eu fiz, né? Faltou a nota, né? Pô, deu 10, 10, 10. 10! Show! Top! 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 Você falou top, tá tudo certo. Obrigado. Falou e essa, no caso, vai pra mim, né? Vai. Daí. Coloca lá com o Borix junto. Então é isso, pessoal. Um sweet beijo enorme no seu coração. Até o próximo vídeo. Tchau!